Boa tarde para Boa você, Fábio. Boa tarde. tarde, Adriana. Boa tarde. Verdade, é um caso horroroso, né, que aconteceu aqui. E a disputa pelo tráfico de drogas pode ser o motivo aí da morte dessas 9 pessoas que foram encontradas carbonizadas hoje de manhã em Mata de São João, na região metropolitana daqui de Salvador. Segundo informações da Polícia Militar, entre as vítimas estão 3 crianças. Elas foram encontradas em 2 imóveis. Em nota, a Polícia Civil disse que um menino de 12 anos sobreviveu e foi encaminhado para o Hospital Geral do Estado, que fica aqui na capital baiana, com queimaduras graves. Testemunhas contaram que 2 homens armados invadiram essas 2 casas e atiraram contra os moradores e, em seguida, tocaram fogo nos locais. As equipes do Departamento de Polícia Técnica já fizeram a perícia e os corpos já foram retirados. A delegacia de Mata de São João investiga o caso.